Rapaz! Poxa, nós estamos indo ali pescar. Oh, diabo! Vem aqui, minhas, bota aqui o chapéu na minha cabeça. Acho que é o chifre que tá grande demais. Olha. Isso lá sabe pescar nada. Vamos embora, simbora. Cuida. Na frente, passa na frente. Ô, minha Nossa Senhora do Céu. Cuida. Oi. Eita, menina. Vamos pescar ali no barreiro. No açude. Ó a mata. Eita, nós estamos na mata feroz. Menino lá na frente, menino aqui atrás. Vem até uma arrupiada ali atrás. Já passou por mim uma arrupiada. Bora. Meu filho vai pra onde, hein? Hein? Tem um tio aí? Ah, Maria. Não bota a mão nesse buraco não, tá cheio de cobra aí. Vai, anda na frente. Bota esse... ligar o buraco. Bota esse cavador no ombro. Ó. Ó. É menino grande, é menino pequeno, é menino... É menino de todo jeito. É assim, ó. Vai, menino. Eu sou assim, eu fiz logo uma pica de menino. Que é pra não faltar mais. Eita, e agora, hein? Ai, minha esposa. Ai, menino, estou lá. Passa, olha, minha aí. Passa, meu, tem que se abaixar, tem que enrolar o espinhaço. Olha ali, ó. O menino com um sonho novo nos braços. Lá vou eu, vamos embora. Oh, meu Deus, vai encaixar de novo o chapéu. Ai. Vai, menino, cuida. Vai, esse caminho é bom, né? É, caminho apertado, deixei de malisca. Simbora. Cuida. Tá devagar, pra não espantar rolinhos, passarinhos. A imagem vai ficar assim, meio quilara demais, porque nós pegamos aqui um bocado de sol. Um solzinho. Vai, minha. Eu já tô com as cambitas tudo coçando. Essa é malisca. O pelo. Simbora. Vai roçando na frente, menino. Pra nós passar. Olha aqui, ó. Olha ali, ó. O quê? Aí é um ninho de... Aí é um ninho de casaca de couro. Tem até uma música da casaca de couro. Vou mostrar aqui pra eles, ó. Ó. Ô, gente, cadê? Aqui, ó. Em cima dele, ó. Há um ninho. Esse é o ninho da casaca de couro. Isto, maribundo! Pega meu chapéu aí! Mas olha pra cima, você não tem um maribundo? É eu, fica parado. Ô, gente, tu assanhou mesmo? Assanhei, tem um maribundo. Agora danou-se, menino. Ah, bora. É bom que nós chega. Se em cada pé de pau terra um maribundo, no instante nós chega no açude. Manda aí, me dá o chapéu, bota na minha cabeça. Bota a cabeça, minha chave. Põe minha cabeça, minha ex. Aí, bora. Ué, doido, quase que eu perdo as cambitas agora. Vai, menino, anda, não passa por cima. Senão eu piso no mocotó. Nós estamos chegando, meu povo. Nós estamos chegando no barreiro, nós estamos passando aqui agora. Aqui, ó. Aí tem umas mangueiras ali, uns coqueirinhos plantados, pé de coco. Olha. Aqui é tudo na fila que nem carneiro, que nem bode. É tudo um atrás do outro. Eita, parece que o mato tá aumentando cada vez mais, hein? Aí cana ali, cana. Nós vemos, nós quebramos e leva, né? Pra nós chupar. Cana. Vai. Olha pro chão pra não pisar nas cobras. E é só o que tem. Eita, que é menino. Aqui não tem muito o que mostrar não pra vocês, né? É só mata. Sabe o que é mata? Mata. Mata e menina. Tem um menino ali com outro. Enganchado. Tem mais dois meninos ali na frente, ó. Tá vendo? Menino demais. E eu e minha ex.
Caminha, caminha. Cuida, cuida. Eita folé. Eu já tô cansado, viu? Tu já tá cansado, menino? Tem água aqui na sacola. Na garrafa. Tem uma garrafa com água, bem geladinho. Ali tá cheio de cana também, ó. Eita, bicho, eu passei ali na urtiga ali, tô com as pernas tudo se coçando, tu acredita? Trouxe. Eu tô bem, tô com as pernas tudo coçando, essa é a urtiga, não? E é porque você tá de calça, eu não. É. Vamos botar esse menino no chão, esse suíno não sabe andar, não, é? Bota pra andar. Segura, tamo chegando no barreiro. Nossa, se não tiver peixe. Ei, minha ex. Se não tiver peixe, pensa numa viagem perdida. Mas dá certo, o bom é o folé. O bom é esse aqui, hein? O bom é a simplicidade. Pra mim, pode ser a pessoa mais rica do mundo, mais bonita, mas se não tiver humildade, pra mim é feia demais. Ah, Maria, tu é longe de pessoa assim. Hein? Chegamos aqui no barreiro, pessoal. Olha lá o barreiro lá. Olha que coisa maravilhosa. Nós vamos saber agora se tem peixe ou é só conversa da minha ex. Minha ex disse que tinha peixe. Eita, pô. Ia caindo. Hein? Tua mãe pegou piaba aí? Foi piaba não, menino. Foi suvela. Foi suvela. Pronto, pessoal. Chegamos aqui no barreiro. O açude do saco. Deixa de grito, menino, pra não espantar os peixes. Eu não já disse que deixasse de folé. Tô vendo. Tamo aqui, chegamos aqui na beira d'água, na beira. As galinhas d'água. Olha o folé pra não espantar os peixes, não já disse. Segura. Depois nós vamos postar a parte 2, nós pegando os peixes. Aguarde.